Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês uma receitinha de bolo no pote, bem simples aqui para vocês. Pense uma receitinha maravilhosa, que é esse bolo pote prestígio. Um sucesso, né? Então já pode dizer assim, já curte, comenta para mim o que você achou desse bolo pote. Que é, pessoal, um sucesso de venda, né? Bolos no pote. E eu sei que vocês estão pedindo muitas novidades aqui pra mim, então eu vou investir em bolos no pote também, porque eu sei que quando eu gravava antigamente vocês amavam demais. Então é mais gente nova ainda, né? Aqui que não conhecia as receitas antigas, então eu vou renovar as receitinhas que eu já gravei aqui no canal. Bolo pote prestígio, simples e prático, tanto fazer pra casa, quanto fazer para as vendas. E eu tenho certeza que você vai faturar demais. Assiste esse vídeo até o final, porque esse vídeo está cheio de diquinhas maravilhosas para vocês. Fazendo isso, vem comigo. No copo do liquidificador, vamos pôr 2 ovos com 1 xícara de 200 gramas de açúcar cristal. Bater tudo até ficar homogêneo, cerca de 1 minutinho. Depois que a gente bateu tudo, a gente vai colocar aqui 200 gramas de chocolate em pó 50%, e vou colocar aqui 1 xícara também de farinha de trigo de 200 gramas. A mesma quantidade que eu tirei de chocolate em pó, eu tirei de farinha de trigo, porque eu gosto do meu bolo bem chocolatudo. Vou pôr aqui 100 ml de óleo com 200 ml de água. Deixei a água com óleo morno e fui colocando ali, olha, enquanto estava batendo aos pouquinhos. Ficou homogêneo, eu junto uma colher de sopa de fermento em pó químico para bolo e dou só uma batidinha ali, uma pulsadinha, só até misturar tudo na massa. Bom, pessoal, você quer faturar com bolos no pote? Ou até mesmo aprender receitas novas? Eu quero muito indicar aqui um curso pra vocês. Um curso de bolos no pote que se chama Lucrando com Bolos no Pote. Ali você vai aprender a como ter uma renda trabalhando no conforto de casa. E sim, pessoal, é possível. Ali você vai saber como milhares de mulheres transformaram a sua cozinha em uma fonte de renda extra. Ali nesse curso você vai encontrar 30 receitas e todas as receitas são 100% testadas e aprovadas para você fazer ali e dar tudo certo. Com esse e-book você vai adquirir conhecimento, você vai conseguir ali também aprender 30 receitas de bolos no pote irresistíveis, ter acesso a estratégias de vendas e ter também uma grande oportunidade de renda extra com bolos no pote. Ali você vai aprender desde o bolo Red Velvet, bolo de morango, bolo de Oreo, bolo dois amores, bolo chocolate, bolo Nutella, bolo floresta negra e entre muitos outros ali que você vai aprender. O e-book ele é cheio de provas reais para aquele que crê e tem vontade realmente de ir atrás do trabalho e confiar. Então tem vários depoimentos maravilhosos ali de pessoas que já estão faturando através desse curso. Eu vou deixar ele linkado aqui na descrição do vídeo. Primeiro link aqui na descrição, você já clica ali e não perca essa chance de faturar no conforto de casa com bolos no pote. Uma forma com óleo, enfarinhei com chocolate em pó e passei a minha massa para dentro da forma. Vou levar para assar no forno pré-aquecido a 180 graus por mais ou menos ali 30 minutinhos. Nossa receita, você vai precisar colocar ali 2 caixinhas de leite condensado. Eu vou colocar a caixinha da Italac mais a lata da moça, mas você pode colocar as 2 caixinhas da mesma marca. Coloco também aqui, olha, os leite condensado. Como eu quero que renda meu creme de coco, né? Eu coloquei 2. Para 1 caixinha de creme de leite 200 gramas e 150 gramas de coco ralado. Eu gosto de utilizar o coco em fiapos para bolos no pote, tá? Porque eu gosto de quando ali a pessoa vai comer, sentir ali o coco em fiapo. Mas pode ser o coco fino também. Misturar tudo com fogo baixo para não queimar o nosso recheio de beijinho. E vai misturar essa mistura aí, pessoal, em fogo baixo até começar a borbulhar. E quando chegar na consistência, eu venho mostrar para vocês. Começou a borbulhar e olha isso, dobrou até de tamanho, pessoal. Começou a borbulhar, chegou nessa consistência, você já pode desligar o fogo e reservar até ficar frio. Tá aqui potinho de 250 ml, que são potinhos grandes ali. Vou pegar aqui olha, a massa do nosso bolo que a gente preparou, eu cortei ela em pedaços, depois cortei ela no meio, tá? Mas você pode colocar também o bolo esfarelado, que é uma forma que eu prefiro também. Só que hoje eu preferi usar ele assim em pedaços. Aí você vai arrumando até o fundo do pote ali, ficar totalmente certinho com a massa do bolo. Aqui uma colherada generosa do nosso beijinho. Aí vai ser bolo, o recheio de beijinho, mais uma camada de bolo e uma ganache de chocolate por cima. A ganache é super simples, tá, pessoal? Na hora que eu estiver colocando ali no pote, eu vou explicar pra vocês como que eu fiz ela. Vou passar beijinhos aqui, olha, em todos os potinhos. Aí, olha, de camada em camada, você pode ir molhando com alguma calda. Eu molho com a calda básica de leite condensado com água, tá? Que eu já ensinei aqui no canal. Agora eu vou passar a ganache de chocolate. A ganache de chocolate foi 100 gramas de chocolate nobre para uma caixinha de creme de leite. Eu derreti no micro-ondas até ficar lisinho e tá pronta a ganache. Finalizar, você pode finalizar com coco ralado ali. Se não quiser decorar com nada, não precisa. E se quiser colocar o confeito aí da sua preferência, fique à vontade.
Aqui, pessoal, olha, agora é só você deixar esfriar e se deliciar com esse bolo no pote. Pra mim, cada potinho desde 250 ml tem que estar sendo vendido pra aqui onde eu moro, no Paraná, por mais ou menos R$7,50, R$8 cada um, tá? Porque os ingredientes estão bem acima do preço. Mas é legal você somar certinho. O rendimento da minha receita foi de 9 potes de 250 ml, pra quem tem dúvida.